Nada como um braço na praia. E aí, gente? Ah! Acabei de aperfeiçoar a minha mais brilhante invenção. Conheçam, tem mais brilhante invenção. O meu tradutor universal, feito para traduzir qualquer língua. Sonar. Bolinha de golfe. Permitam que eu... O gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. É, ele funciona, o surf. Por essa eu não esperava. Hã? Ele continua falando? Da porra, menor! Já que ele não precisa traduzir o que você está falando, ele acabou traduzindo o que você realmente queria dizer. Eu não sabia que ele fazia isso, mas eu fico com o crédito alegre. Mas... Fora-se. Foi isso que eu quis dizer. Mas trabalha mais nessa coisa. Se aquela lata velha não calar a boca, eu posso morrer. Pera, essa coisa nos mentes. Saia só da minha cabeça! Saia só da minha cabeça. Calma. Não choquemos, Tiff. Não pensou isso de verdade. Então eu quero uma inteligência. Eu acho melhor você desligar essa coisa. Bruh. Big promises, but all talk.